Bom dia a todos. Eu sou Ana Gabriela, da ABCP, né? E nós vamos hoje continuar o nosso Todos pela Construção, né? Que é uma iniciativa da ABCP, do SNIC, da Etos Soluções, do SEBRAE e da Construlig. E nós hoje vamos, agora, nesse nosso primeiro horário, ter a palestra sobre corporativismo institucional. Para isso, nós vamos convidar o nosso palestrante de hoje, o engenheiro Rafael Pamplona e Souza. Rafael é engenheiro civil, formado pela Universidade de Fortaleza e a Universidade de Ciências Aplicadas de Karlsruhe, na Alemanha. Ele é pós-graduando em Tecnologia do Concreto, presidente do Sinduscon Jovem do Ceará e diretor da Beton Tecnologia, né? Eu queria convidar Rafael para ingressar na nossa sala, né? E a sua apresentação. Bom dia, Rafael. Bom dia. A palestra é contigo. Obrigado. Bom dia a todos, né? Hoje a gente vai ter uma conversinha bem breve, bem dinâmica, explicando um pouco do corporativismo institucional, das vantagens, os objetivos, as dificuldades e as virtudes, né? Então, como o corporativismo pode ser tão importante nesses momentos de crise, né? Os objetivos. Hoje a gente tem, né, a história do corporativismo, um breve histórico do que significa. A gente vai tentar desmistificar o corporativismo e depois apresentar as vantagens e desvantagens do modelo corporativista. Então, quando a gente começa a nossa apresentação, né, principalmente no Sinduscon Jovem, e juntos a gente chega mais rápido. Sozinho a gente chega mais rápido, porém juntos a gente consegue chegar mais longe, né? Juntos chegamos, sozinho chegamos rápido, mais rápido, juntos vamos mais longe. A frase que expressa bem o corporativismo, né? Que a gente consegue se reunir, juntar forças e ter melhores resultados a longo prazo. Então, o que é o corporativismo, né? O corporativismo do latim corpus, o corpo humano, é uma ideologia política organizacional de sociedade que ela vai dividir em grupos corporativistas, né? Aí alguns exemplos: associações agrícolas, trabalhistas, militares, científicas, todas com base em algum interesse comum, né? Ou seja, é uma classe que se une, debate diversos assuntos, tentar chegar num senso comum e conseguir evoluir de uma forma coletiva, né? E o objetivo é atingir o pico do funcionamento harmonioso da sociedade, né? Então, é uma forma das classes se entenderem melhor, de todas elas desenvolverem com mais rapidez e mais eficiência, né? Então, uma breve historinha do corporativismo. É um dos modelos mais antigos do mundo, né? Desde de Roma Antiga e a Grécia Antiga, que ele tentou a integração do ensino social católico, né? Na época, o catolicismo, e os partidos políticos democráticos, que já existiam partidos políticos na época, né? Foi organizado por advogados e implementadores desse modelo, e até hoje ele é usado, né? Ele já foi usado no autoritarismo, no absolutismo, no fascismo, no liberalismo e no socialismo, e hoje é mais usado na democracia. No Brasil, a gente teve as primeiras experiências na década de 30, mas com referências teóricas desde a década de 10. Ou seja, eles passaram mais de 20 anos estudando a possibilidade da adoção do corporativismo. Então, para explicar assim, o corporativismo em si, né, a gente pode dizer que ele é um tripartismo econômico, ele é um triângulo. Nada melhor do que o triângulo para
expressar isso uma forma geométrica que ela sempre está em equilíbrio, que envolve as negociações entre os grupos de interesse a fim de estabelecer uma política econômica e todos remarem no mesmo sentido. Né? Também a gente pode se chamar de neocorporativismo ou corporativismo social-democrata, que é muito usado nos países democratas hoje, no Brasil, Alemanha, Estados Unidos, nem tanto, mas temos muitos exemplos. Então, esse triângulo é basicamente envolve as instituições governamentais, a industrial e a mão de obra, né, que é o setor que realmente produz os produtos que a gente utiliza no dia a dia e para rodar a economia da gente, né? O bom balanceio dessas três instituições que gera o sucesso do corporativismo. Se alguém tiver alguma dúvida ou alguma coisa do tipo, pode mandar no chat, tá? A gente vai depois ler todas as perguntas, tirar todas as dúvidas. Algumas perguntas a Gabriela vai poder me interromper, dependendo do caráter. A gente vai ficar voltando nos slides e vai ficar conversando durante essa uma horinha para a gente ser bem, bem relaxado, bem dinâmico e todo mundo aprender da melhor forma. Então, vamos lá para as vantagens e desvantagens do corporativismo, né? As vantagens a gente tem quando ela é aplicada de forma correta. Tá? Um dos grandes erros do corporativismo é quando ele não é aplicado de forma correta. Certo? Rafael, o que é o correto e o que é o errado? O correto é você não colocar o seu direito, a sua ideia principal, o seu interesse principal acima do interesse coletivo. Certo? Tudo deve ser debatido, independente se é algo que só vai afetar você ou algo que vai afetar todos. Porque todos devem ter conhecimento para ter uma melhor adesão. Assim como uma reunião de empresa, todos nós temos empresa, todos nós trabalhamos, a gente sabe que uma reunião semanal, ela vai ter ali pontos que são levados a todos, por mais que não atinjam a todos, para que a gente consiga melhorar de forma mais eficiente. Então, para as vantagens, a gente tem o melhoramento do entendimento social, certo? A gente tem um surgimento de PPPs, tá? Que são as parcerias público-privadas, que se eu tenho um bom entendimento do governo com as empresas e visto as inúmeras vantagens que as PPPs têm, elas vão surgir com mais naturalidade. A gente tem uma melhora do desenvolvimento social e industrial. Lembra que eu disse que a gente pode até chegar mais longe sozinho, ou a gente pode até chegar mais rápido sozinho, porém mais longe a gente vai se a gente for em grupo. Certo? Então, ela potencializa os processos, tanto administrativo, industrial, de produção, de tudo, porque quando eu converso com o diretor da empresa ou com o operacional, a gente vai saber quais são as dificuldades e quais são as virtudes de cada mudança que foi imposta ou que chegou no senso comum para ter essa melhora no processo. E a gente também tem a melhora do pensamento coletivo, a gente sempre pensar no próximo, não só pensar em si próprio, tá? Então, as desvantagens, né? As desvantagens, elas surgem quando o modelo corporativista ele não é aplicado de forma correta, né? Quando algum dos três atores, o governamental, o industrial, a mão de obra, eles querem tirar a vantagem dos demais quando o interesse individual supera o interesse coletivo. Então, a gente tem dois níveis de interesse individual. Tem o interesse individual da pessoa e tem o interesse individual da classe, certo? Eu não posso levar o interesse individual para o interesse individual da classe. Não posso levar o da pessoa para a classe e nem o da classe para o modelo corporativista. Tá? Isso causa um distanciamento social, a gente tem briga entre classes e poderes. Isso é extremamente desvantajoso para qualquer país ou qualquer economia, região.
E a gente tem uma desaceleração do desenvolvimento industrial, porque a gente vai estar, digamos que, tentando apagar o fogo do distanciamento, das brigas, e a gente vai acabar deixando a nossa produção e o nosso desenvolvimento um pouco de lado, né? Então, aqui é uma fotinha, algumas palavras vão estar em espanhol, que foi. A União Industrial Argentina que fez esse modelo de corporativismo, de tudo que está envolvido, tanto as coisas boas quanto as coisas ruins, dentro do corporativismo, né? Então a gente tem sindicatos, tem os pactos sociais, que são os dissídios e afins, temos as parcerias, algumas cooperativas podem fazer parte. A gente tem um compartilhamento de ideias, compartilhamento de processos, as indústrias, os pactos sociais, o bem-estar da população, certo? Antes da gente fechar, eu vou passar aqui alguns exemplos de instituições e iniciativas, tá? A gente tem aqui no estado do Ceará a FIEC, que é a Federação da Indústria do Estado do Ceará. Em São Paulo a gente tem a Fiesp, mais conhecida. No Rio a gente tem a Firjan. A nível Brasil a gente tem a CEBIC, que é a Câmara Brasileira da Indústria da Construção. E eu tenho um grupinho especial aqui no estado do Ceará Muitas pessoas que conhecem esse grupo, elas ficam um pouco, digamos que, abismadas de uma forma positiva do que a gente faz aqui no estado do Ceará, né? A gente tem um grupo de construtores e fornecedores, pessoas que estão ligadas à construção civil, que se juntam semanalmente para poder compartilhar ideias e tentar desenvolver ainda mais o setor da construção, que infelizmente é um setor que se desenvolve em passos mais curtos do que outros setores, por exemplo, o automotivo, o setor tecnológico e outros de alimentos. A gente tem uma evolução um pouco mais lenta, mas isso não é barreira nem limite para a gente poder tentar se desenvolver. Eu vou ter um vídeo agora, que é um vídeo feito pelo Sinduscom, junto com o Inovacom, tá? O Sinduscom é o Sindicato das Construtoras do Estado do Ceará. E o Inovacom, ele está dentro do Sinduscom hoje, sendo um dos braços do Sinduscom, assim como o Sinduscom Jovem, que é uma iniciativa jovem, dentro do corporativismo, né? Jovens que já estão ingressando no corporativismo um pouco mais cedo, talvez os que já estão lá dentro, eles talvez demoraram um pouco mais para entrar, por conta, às vezes, um pouco de alguns tabus que a gente vai debater isso tudo no final e tentar sanar mais dúvidas, né? Mais um esclarecimento do que é o corporativismo e como ele é aplicado no Brasil. E o que ele pode gerar de bons frutos, né? Eu vou soltar um videozinho rápido e aí a gente volta para a apresentação. Quando você quer ir mais rápido, você vai sozinho. Se você quer chegar mais longe, você vai muito mais. O Inovacom é um programa de melhoria de qualidade e produtividade nos canteiros de obra das empresas do Ceará. É um programa genuinamente cearense, criado por alguns construtores em 1998, com a parceria entre as universidades, o Instituto Federal de Tecnologia e o Nutec, um órgão do governo do estado. Uma ideia genial, onde empresas se uniram para fazer pesquisa e desenvolvimento juntos, né? A grande coisa foi justamente esse grupo de empresas que abraçou, né, e lutou por isso, né, sob a liderança do Eugênio, e hoje o Inovacom está aí completando 20 anos. Hoje a gente tem os grupos de trabalho, que a gente chama internamente como GT,
Tem um grupo trabalhando na parte de gestão, tem outro grupo trabalhando na parte de fachada, na parte de vedações, tem um grupo trabalhando na parte de agressividade do ar. A gente sempre tem uma reunião semanal, então há 10 anos nós temos essas reuniões. Quando a gente tem realmente algum novo processo, alguma situação que a gente traz, todos participam, né? Todos discutem. É realmente você estar do lado dos melhores técnicos, né, do nosso estado aqui, até do Brasil. Então a gente tem sentido um ganho de qualidade muito grande. Os processos executivos, por exemplo, em revestimentos de fachada, em estruturas de concreto, né, em racionalização, em construção enxuta. Já foi lançado manual de proprietário, manual de síndico, manual de manutenção, já foi feito a parte do BIM, já foi lançado uma revista InovaCom. Um momento muito importante para o InovaCom foi no lançamento do guia da norma de desempenho. Um outro ponto de destaque que eu vejo no nosso grupo é já enxergar a participação de membros mais novos que vão recebendo essa mentalidade de compartilhamento de tudo que sabe. A importância disso é não deixar morrer algo que não é fácil de montar, né? Você não consegue ensinar a cultura ela tem que ser vivida para poder ser aplicada e continuada. O InovaCom trabalha há 20 anos exclusivamente inovação, tecnologia, compartilhamento. E o Sinduscom tem um grande intuito e uma pessoa visionária, que é o nosso presidente, o André Montenegro, de buscar tecnologias. Tanto o Sinduscom precisava de um braço tecnológico para desenvolvimento de tecnologias e inovações, quanto o InovaCom precisava de uma casa onde ele pudesse ter mais amplitude. Assim que a gente publica um trabalho, assim que a gente divulga alguma coisa, imediatamente já é disseminado nas empresas do associado ao Sinduscom. Então, o InovaCom tem uma responsabilidade muito grande. Tudo, né? Tudo daqui para frente é ganho de produtividade com inovação. E a essência do InovaCom é esse. É uma cultura de compartilhar informações, que há 20 anos atrás, desde 20 anos que isso é feito dentro do InovaCom e, pelo que está aí, perdurará por muito tempo. Então, voltando aqui à nossa apresentação, esse vídeo é um vídeo do ano passado, tá? Houveram algumas mudanças. Hoje o presidente do Sinduscom é o Patriolino, do InovaCom hoje é o Jorge, tá? O presidente do Sinduscom Jovem é o Marcelinho, eu sou o vice-presidente, certo? Uma coisa interessante do InovaCom são os grupos de estudo, que foi justamente falado, que eles vão dividir esse grupo, que é um grupo de 20 a 30 membros ativos, e talvez um pouco mais que isso. E aí a gente vai dividir para poder ter um desenvolvimento um pouco mais rápido, né? Vão ser grupos menores de estudo para específicas, específicos fins, né? A gente já tem várias cartilhas lançadas, como falado, o manual da norma de desempenho, a gente tem alguns para lançar esse ano, do ano retrasado a gente tem o de concreto alta densável, que vai ter uma palestra no dia 15, às 9h30, sobre concreto alta densável. Hoje eu faço parte de dois grupos de estudo, tanto do GT de estrutura e do GT de fachada. O GT de fachada a gente está concluindo um trabalho, e de estrutura a gente já está iniciando outro novo. Até mandar um abraço para todos dos grupos de estudo. E para a gente finalizar, eu volto a frisar essa frase. Né? Sozinhos chegamos mais rápido, juntos vamos mais longe. A gente não pode pensar só no hoje, a gente tem que pensar no amanhã e
num coletivo, né? Infelizmente ou felizmente, nós não conseguimos viver sozinhos. Esse período de quarentena, a gente está provando isso, né? Mesmo com esse período de quarentena, a gente já se adaptou, a gente tem os nossos encontros semanais via videoconferência, né? A mesma coisa que a gente está fazendo aqui hoje, a gente tem todas as semanas para discutir e não parar nesse momento. Isso é uma coisa muito importante, principalmente nos momentos de crise, né? Que foi o principal motivo. Nessas horas de crise são as horas que a gente desenvolve várias tecnologias que a gente ou não teve tempo ou agora a gente tem a necessidade de melhorar, né? Estava conversando com o Marcelo, presidente do Sindicato Jovem, e a gente debatendo o que é que fez a nossa empresa melhorar e está fazendo a nossa empresa melhorar esse ano. Todo ano a gente tem um ponto específico. E esse ano, infelizmente, foi o coronavírus. É uma crise, a gente acabou de sair de uma recessão, eu entrei no mercado de trabalho durante uma recessão, então em menos de 5 anos a gente já está com 2 grandes recessões e uma delas sendo a pior já vista pela história. Eu acho que a gente, assim como as outras, esperar passar, trabalhar para poder a gente ter vários frutos lá na frente e se desenvolver num tempo tão difícil. Eu queria agradecer, agora a gente vai para as perguntas, a gente vai tirar várias dúvidas, tentar ajudar a explicar, desmistificar o que é o corporativismo, que às vezes ele tem um pouco de preconceito, né, ainda, e ser bem dinâmico de uma forma, assim, digamos que a gente diz no Sindicato Jovem, uma forma jovem de passar essa informação e tentar tirar as dúvidas da melhor forma possível. Foi um pouquinho rápido, foram 20 minutinhos, mas eu acho que hoje em dia o nosso tempo é sempre valioso e eu preferi usar essa minha hora, 40 minutos conversando com vocês e apenas 20 falando, para a gente poder mais uma vez, compartilhar essa ideia e chegar no senso comum. Retornando aqui, Rafael, para a nossa sessão de perguntas, né? Eu deixei o slide aí com seus contatos, porque quem precisar também lhe encaminhar essas perguntas por e-mail, por telefone, né, para entrar em contato contigo, mas eu vou tirar o slide para que a gente ter você mais disponível aí para a gente fazer as perguntas. Rafael, primeiro eu gostaria de dar parabéns, gostei de sua apresentação, né? Adoro ver gente jovem, né, falando, trazendo novidades para a gente, e eu gosto, sou professora também, então eu gosto, parece que é motivo de orgulho, né? Queria dar parabéns para o pessoal do Ceará, né, o Sindicom do Ceará e o grupo do Inovacom. Eu acho que são exemplos para todos os bons, né? Eu acho que o Ceará tem isso que eu acho muito bacana, sempre inovadores, e acho que dão aula de corporativismo também nesse sentido. Então, eu acho que é muito legal a gente ter você falando com a gente, tanto como representante do Ceará, que é motivo de orgulho aqui, e de, né, benchmark para os outros sindicatos também, quanto uma pessoa jovem falando, como a gente tem outros aqui também à frente, já tomando, passando para outras gerações, os Sinduscons e as empresas aí adiante, isso mostra que a gente está no caminho certo, né? A gente está passando para a mão de pessoas que vão seguir com competência e com determinação a missão que os que vieram anteriormente deram para a gente. Né? Eu queria saber de você, a princípio, assim, no Brasil, você sente, você morou fora, né, estudou fora, o que é diferente, assim, quais as dificuldades que a gente tem para ter o corporativismo bem implantado no Brasil? Que a gente vê que, às vezes, é muito estufado, né? A gente vê o corporativismo com interesses pessoais ou empresariais acima do interesse de um setor, né? Então, como é que a gente faz para implantar o corporativismo no sentido limpo, né? O que é o corporativismo? Obrigado, né, a todos. Estava lendo
alguns comentários aqui, né? Bom dia a todo mundo. Lupécio, Fernando, Rafael, Cláudio, Pedro, Cláudia, Xingelo de São Paulo, a todos. Algumas perguntas eu vou responder depois. Neto, Marcelo. A sua pergunta, Gabriela, a dificuldade que a gente acha hoje, é a dificuldade que foi imposta hoje. É desde o início, né? A gente, por mais que o Brasil seja um país que a gente compartilha muitas coisas, que a gente tem um contato muito direto com todo mundo, nós somos individualistas, nos pensamentos nossos. A gente pensa muito na gente, mas a gente gosta de estar junto, gosta de brincar, tá todo mundo junto, mas na hora de pensar, a gente pensa sozinho, né? A gente tem tanto isso na política, a gente tem isso em instituições público-privadas. Eu acho que a maior dificuldade está aí. A gente ainda tem o pensamento individual acima do pensamento coletivo. Essa é a principal, barreira. Minhas experiências em outros países, a gente percebeu, eu percebi, né, a distância entre talvez o presidente ou o diretor de um setor, né? Essa experiência eu tive ela bem reforçada na Alemanha, quando eu trabalhei no Instituto de Pesquisa, onde a minha chefe, ela estava a duas salas do meu lado, o chefe do setor estava em outra sala próxima, nós dividíamos salas, então essa proximidade, essa acessibilidade acelera muito o processo, né? A gente consegue quebrar esse paradigma e ser o mais transparente possível, né? Eu acho que com transparência a gente consegue resolver boa parte desses problemas. Se a gente não for transparente, fica um pouco mais difícil tanto do próximo entender o que a gente quer, quanto da gente poder passar o que a gente quer para os outros e a gente debater para chegar no senso comum. Não adianta a gente passar e impor aquilo. Tem que se haver um debate, tem que se haver uma conversa e um senso comum para a gente poder se desenvolver como um todo. Eu acho que eu consegui responder a tua pergunta. Sim, sim. Agora tem outras perguntas já surgindo no chat. Tem uma pergunta de Harley Moraes Santos. Ele está perguntando como é que funciona esses grupos de estudos. Pediu para você comentar. Eu acho que ele está falando do Inovacon. Isso. Aqui no Ceará, a gente, dentro desse grupo, se todos fossem estudar exatamente a mesma coisa, tivesse um pouco mais de dificuldade, né? A gente tenta limitar esses grupos, 6, 7 pessoas, 10 pessoas, que são, as próprias pessoas se disponibilizam a entrar nesses grupos. Então, às vezes, são pessoas que têm uma familiaridade maior com aquilo, têm uma expertise naquele assunto, ou têm apenas aprender e contribuir. E aí a gente discute, certo? Esses grupos de estudo são criados após discussões dentro do Inovacon. A gente leva um problema para o Inovacon, ou leva um case, né? Ou os próprios membros, ou pessoas de fora que vão apresentar trabalhos, compartilhar tecnologias, e aí a gente discute e vê a necessidade ou não de criar um grupo de estudo específico para aquele assunto. Né? Aí, daquele grupo de estudo, a gente vai gerar uma apresentação, ou um documento, ou um manual, algo para a gente poder contextualizar aquele assunto e poder compartilhar ele para os demais. Né? Esses GTs duram, às vezes, de 6 meses a 2 anos para poder estarem concluídos, chegarem num produto final e a gente conseguir passar, e todos os grupos de estudo, eles têm apresentações dentro dos nossos encontros semanais para mostrar o que é que está sendo feito, para ter a opinião dos demais que não estão dentro do grupo de estudo. Então, não pensem que porque tem um grupo, esses outros que estão fora não vão poder compartilhar com os que estão dentro. Não só podem, como devem. Por isso que a gente tem esses
Dentro dos encontros semanais que estão todos, a gente tem as apresentações dos grupos de estudos para mostrar como está sendo desenvolvido, dizer quais foram as barreiras, ver se alguém tem alguma solução e a gente conseguir acelerar ainda mais esse processo. E eu tenho... Na verdade, são grupos, um grupão que define ações, grupos menores que vão entrar exatamente em determinados temas. Exatamente. De forma, né? É como um trabalho de aula, né? Você que é professor, uhum. Na matéria ela tem vários assuntos, eu vou dividir os grupos da sala para poder ter... entrar mais profundamente em determinado assunto. Profundamente em cada assunto daquele. Tem uma pergunta também aí do Marcelo Montenegro, aí mesmo com vocês. Qual é a principal barreira que você encontrou para implementar essa ideia de corporativismo nas instituições que você participa? Hoje, a maior barreira, que hoje não se tornou mais uma barreira, isso é uma virtude, temos jovens à frente de grandes instituições que têm anos de experiência e a gente ter esse contato principalmente com o público mais jovem. Nada melhor do que um jovem falando para outro jovem, né? A gente brinca que nós somos jovens há menos tempo e os que estão lá dentro são jovens há mais tempo, porque as pessoas que estão dentro de inovação, dentro de tentar melhorar o mercado como um todo, elas ainda têm um espírito jovem. Elas não estão acomodadas, elas não pensam em se acomodar, elas querem colocar isso aí para frente e melhorar a cada dia mais. Eu acho que essa é a principal barreira, quando a pessoa vê um jovem falando por uma instituição, e também quando ele termina a apresentação, ele fala, poxa, por que a gente não faz isso também, né? O Sindus com Jovem no Brasil, ele é bastante disseminado, nós do Ceará somos bastante reconhecidos pela nossa vanguarda, nós não fomos o primeiro Sindus com Jovem a ser criado, porém nós somos um dos mais ativos. Então não basta você ser criado, você tem que criar e produzir, né? Dentro do Sindus com Jovem, somos conselheiros que temos uma figura de um presidente, de um vice-presidente, mas que quando a gente se junta ou quando alguma pessoa fala com a gente, nós somos todos presidentes, todos vice-presidentes, todos conselheiros. Nós não temos essa... Tem que ter uma pessoa, uma figura, mas nós somos extremamente horizontais e todos levam ideias, todos trazem ideias, a gente discute e vê como é que a gente pode passar isso para frente. Aí tem uma dúvida muito minha. Qual é o requisito para você deixar de ser jovem, vamos dizer assim, deixar de ser Sinduscom jovem e passar a integrar o Sinduscom? Onde é que fica essa linha aí, essa borderline aí entre o que é Sinduscom jovem e o que é Sinduscom? Quando é que você deixa de ser jovem? Né? Mais ou menos por aí. Na verdade, depende mais de você. Se você quiser ser jovem para sempre, você consegue. Muito bom. Mas a gente teve que estabelecer uma idade de 35 anos, que é, teoricamente, assim, normalmente as pessoas não chamariam mais de jovem, mas para a gente ainda são jovens. Delimitou essa idade apenas por delimitar. Não foi assim, passou, deu 36, ele não é mais jovem. Não, é porque a gente tem que dar oportunidade para outras pessoas, os nossos ciclos são ciclos curtos de 2 anos, nossos projetos são extremamente curtos, que eu digo, a gente pensa em algo para estar naquele momento, mais rápido, mais dinâmico, para a gente ter uma continuidade, né? Porque a gente vê, por exemplo, governos ou algo do tipo, que eles têm um plano de 4 anos, às vezes de 8 anos, para poder executar determinadas ações. Nós pensamos nos nossos 2 anos e pronto. Ou, às vezes, no próprio ano da gente. A gente usa cada ano como um ano. A gente meio que, esses 2 anos, a gente não gosta de deixar coisa para o ano seguinte. A gente tenta, todo ano, no final do ano, a gente faz um planejamento estratégico para determinar as nossas prioridades durante o ano. Só complementando o que você falou, então, o que vocês estão tentando quebrar é aquela paradigma de que o corporativismo é algo da velha guarda, vamos dizer assim. Vocês estão tentando quebrar com o Sindus com o Jovem, com a atuação de vocês,
essa ideia de que corporativismo é algo da velha guarda, colocar nesses termos. Sim, né, a gente tenta desmistificar isso, tirar isso um pouco da sociedade, achar que a gente é extremamente inacessível, e pelo contrário, nós somos extremamente acessíveis, né, nós estamos de portas abertas para todos e quaisquer demandas relacionadas aos setores, claro. Nós, com jovens, somos todos voluntários, então não tem interesse financeiro, não tem nenhum interesse, apenas interesse em desenvolver o setor, né? A gente tentar meio que a gente colocar o nosso rosto para poder mostrar, ó, nós estamos aqui, todos conseguimos, né? Fizemos várias ações para poder ter empresas novas dentro do Sinduscom, né? Pequenas, médias, grandes, todos os tamanhos, né? Para poder a gente chegar e falar assim, ó, tá aqui, você tá aqui dentro, você tá compartilhando sua ideia, você tá aprendendo com outras pessoas, porque no momento que eu tenho uma dificuldade, eu compartilho aquela dificuldade com outra pessoa, essa minha dificuldade, ela pode ou deve, normalmente ela é outra dificuldade de outras pessoas. E a única forma da gente se desenvolver é a gente compartilhar essas dificuldades para poder chegar num denominador comum e todo mundo se desenvolver da forma mais, digo, orgânica possível, né? E até a continuidade, né, da formação de futuros presidentes do Sinduscom, de novos líderes, né? Eu acho que quando você tem um grupo Sinduscom Jovem juntamente com o Sinduscom e atuando com o Inovacom de base, eu acho que vocês acabam formando futuros líderes e com isso incrementando tudo que o setor da construção civil tem que desenvolve e a importância dele para o nosso país, e agora a gente vê claramente essa importância, né, em geração de empregos, em construções de obras de saneamento, de hospitais, o quão importante o setor é para o país. Então, eu acho que essa formação de lideranças, eu acho também que é um fator muito importante, muito interessante de toda a iniciativa aí de você, né? Exatamente. Eu acho que essa questão da continuidade, eu acho que é bastante importante, né? E você tem ideia de quantas sociedades Sinduscom do Ceará tem hoje, não, Rafael? Perdão? Quantas empresas associadas ao Sinduscom, você tem essa ideia? Não. Número não, né? Não, porque tem a questão dos adimplentes e inadimplentes aí. Isso às vezes é meio... Eu vou ficar devendo essa para vocês. Não se preocupe. Aqui, às vezes, é difícil em qualquer Sinduscom você tem, às vezes, ter esse número exato, porque é a questão toda que você comentou aí com a gente. Eu vi que você recebeu bastante elogio aqui no chat, todo mundo gostou de sua apresentação. A Dona Hilda Pompona também já colocou o elogio dela aqui na... Mãe Coruja, né? Eu também estou, né? Então, eu queria lhe agradecer, né, a sua participação, né, aqui com a gente, falar que é um movimento, o nosso movimento é o Todos pela Construção, né, que a gente vai ter 100 cursos online, gratuito, de até 60 minutos, cada um, em todas as plataformas, né, no Facebook, no Instagram, né, a gente vai estar presente em todas essas plataformas, queria também falar que é uma iniciativa da ABCP, do INIC, da Eto Soluções, da Construliga e do SEBRAE, e que sua apresentação, assim como todas as demais, não está disponível no final da construção. Eu coloquei aqui o link aí no chat do pessoal que sou. Então, quem quiser olhar a sua apresentação novamente, usar para as equipes das empresas, né, está disponível. Então, eu gostaria de disponibilizar, e a partir de amanhã, principalmente, já vai estar no canal nosso do YouTube. E agradecer muito, né, pela apresentação que a gente deu, compartilhar e presente para muitos jovens que estão começando aí no setor da construção civil, mas já com esse tipo de corporativismo, de liderança, de equipe. Eu acho que isso aqui vai a gente colocar para a gente mesmo. Muito obrigada. Obrigado, queria agradecer também a oportunidade, né, vocês darem esse espaço para a gente, da Beton e do Sinduscom Jovem, né, nós da Beton que sempre estamos também buscando novas tecnologias,
novos horizontes e ideias, né, para serem implementadas, né? Nesse momento de crise a gente não pode parar, a gente não está parado, é todo dia pensando, todo dia vendo uma coisa diferente. Agradeço ao BCP, que sempre foi nossa parceira, né, dos nossos selos, nas nossas gestões de qualidade. O pessoal da Edson, do Felipe, do Davidson, que também sempre foram nossos parceiros desde do Sebrae e estão com a gente até hoje, né, nossos consultores, que eu digo nossas segundas mães, né, que eu tenho uma mãe e tenho eles como uma segunda mãe. Agradecer a todos que acompanharam e me disponibilizar, o meu contato ficou no final da apresentação, qualquer coisa pode me procurar, tanto vou estar sempre à disposição na Beton, no Sinduscom também a gente vai estar sempre aberto para todo mundo. E deixar essa mensagem de que compartilhar não é nada errado. Compartilhar, a gente ganha mais do que a gente perde, né? Se a gente tem uma boa compartilhação dos nossos aprendizados, as pessoas vão compartilhar com a gente também vai aprender com os erros dos outros, né? Então, fica essa mensagem de não baixar a cabeça para a dificuldade, não ter uma dificuldade sua como um grande obstáculo e conversar com outras pessoas para ver o que, é que elas fizeram, ver o que pode ser feito, outras pessoas têm outras ideias. Então, a gente conseguir chegar mais longe em grupo. Não adianta a gente chegar sozinho, eu não vou poder compartilhar com ninguém, eu não vou poder partilhar com ninguém, e eu vou só. Né? Então, aquela historinha do andorinha só não faz verão, ela seria extremamente aplicável agora. Então, tem que ser um grupo de pessoas unidas para entender as dificuldades de todos os setores. Não é só da construção civil, a gente pode aplicar ele nos outros setores alimentícios, setores agrícolas. A gente tem um grande ingresso de jovens no setor agrícola. Hoje está sendo muito, muito procurado indústria alimentícia, né, engenharia agrícola, principalmente por jovens, né? A gente tem a TI como principal busca, mas a gente ainda tem bastante jovens desses outros setores que também tem essa parcela de jovens e deve continuar tendo, para que a gente tenha o desenvolvimento. A tecnologia nova para mim, às vezes, não é uma tecnologia nova para outra pessoa, né? Eu vejo por pessoas mais novas que eu tenho 25 anos e às vezes eu já vejo que eu já estou um pouco ultrapassado. Eu tenho 25 anos, eu não vivi nada e eu já acho que eu estou ultrapassado. Então, uma pessoa que tem 50, 60 anos, que a tecnologia se desenvolveu absurdamente nos últimos 10, 15 anos, né? Quando eu nasci, quase não tinha celular, hoje o celular já faz tudo. Quando meu pai nasceu, nem existia celular. Quando ele tinha 25 anos, provavelmente ainda não tinha existido celular. Então, a velocidade que as coisas estão ocorrendo hoje, nada melhor do que jovens para poder manter essa velocidade. Eu tenho jovens à frente do Facebook, que é uma instituição gigantesca, à frente do Google, à frente da Apple. Então, na construção, ela não seria diferente. Não deveria ser diferente. Apesar de que a construção tem muita questão da experiência. Sim, tem que ter pessoas experientes em todos os mercados. Mas também tem que ter as novas mentes e as novas ideias para a gente poder desenvolver isso de forma mais orgânica, mais rápida e não parar no tempo. Eu agradecer mais uma vez. Eu também. Muito obrigada, Rafael. E sigam do Todos pela Construção, acessem as nossas plataformas, né? Acessem novamente a palestra do Rafael lá, como eu já falei, iniciativa da BCP, do SNIC, da Etos Soluções, da Construliga e do Sebrae. Às 11 horas a gente tem uma nova palestra na área de projetos de revestimento de fachadas. Espero todo mundo lá na outra sala daqui a pouquinho. E não esqueçam de seguir a gente no Sinduscom, né, pelo o Instagram, @sinduscomce, lá vão ter informações de Novacom, lá vão ter informações do Sinduscom Jovem também, e nós, a Beton Tecnologia, que sempre vamos estar de portas abertas, e as pessoas que estão fazendo TCC, mestrado, doutorado,
Estamos sempre de portas abertas para vocês. E a BCP aqui. Ela é uma casinha aqui em Fortaleza que a BCP tem. Obrigada, Rafael. Obrigada a todos. Até a próxima. Obrigada.